caminho. Aqui não. Olha que maneiro. Nós vamos entrar numa pista de atletismo. Aqui eu tenho que fazer uma volta mais rápida, né? Olha isso. Dá uma aceleradinha aqui. Não, não é o Márcio. Quem? Meu favorito. Vamos sair da pista agora. Mais uma hidratada, não abro mão da hidratação. E não dá pra correr bebendo, então você se molha tudo. E aí você faz a prova bem, né? Hidratado, suplementado. Agora sim. Pena vir correr aqui, gente. Mais suplemento. Muito bom esse aqui. Me deu um gás.